é verdade, não é mentira. O maior fato da história. Tanto riram, tanto duvidaram, apagaram da memória. A Bíblia já avisava há tantos séculos atrás que um dia, num piscar de olhos, tudo aqui não seria mais. Chamaram de conto antigo, disseram que era terror, mas o aviso estava escrito letra por letra em amor. Crianças desapareceram, maternidades vazias, jovens e idosos, senhoras e senhores. Chegou o fim dos seus dias, tocou a trombeta no céu, o mundo inteiro estremeceu. O maior acontecimento da história: Jesus voltou. Ele apareceu, ele venceu. 1600 anos, ecoando a mesma voz, profecia em cada página, Deus falando sobre nós. Ouviram, mas desprezaram, viraram o rosto pra luz. E agora o que era promessa é a presença que conduz. Crianças desaparecerão, maternidades vazias, jovens e idosos, senhoras e senhores. Chegou o fim dos seus dias, tocou a trombeta no céu, o mundo inteiro estremeceu. O maior acontecimento da história: Jesus voltou. Ele apareceu. Quem chorou, quem creu em silêncio, agora canta em exaltação. Quem zombou, acorda em espanto diante da mesma visão. O rei que foi crucificado agora volta em esplendor. Tudo se curva, tudo reconhece: Jesus é Senhor. Crianças desaparecerão, maternidades